Olá a todos, muito boa noite. Hoje temos um convidado muito especial, Fernando Meira. O Fernando nasceu em Guimarães e foi lá que começou o futebol. Ingressou no Vitória Sport Clube. Mais tarde, chegou ao Sport Lisboa e Benfica e foi até a transferência mais cara, em Portugal. Passado um ano e meio, junta-se ao Stuttgart, no qual foi também campeão. Tal como tinha sido, tal como tinha, e foi também capitão. Foi uma grande figura do emblema alemão e mais tarde acaba por se juntar ao Galatasaray, passando para o Zenit numa aventura com alguns anos e terminando a carreira no Saragossa. Obrigado, Fernando, por estares aqui connosco esta noite. E também está aqui comigo o André Mendes, nosso também habitual comentador. Fernando, és natural de Guimarães, já falámos aqui um bocadinho e na apresentação. Tu fizeste toda a formação no Vitória Sport Clube. Tendo em conta o sucesso alcançado, podemos dizer que és o produto de formação mais importante do Vitória? Antes de mais nada, muito boa noite e muito obrigado pelo convite. Não, acho que isso é um pouco exagerado. Eu gosto de mudar, gosto de humildade. Foi assim que eu cresci, foi assim que eu fui educado. E nesta casa, em Guimarães, é muito difícil haver algum tipo de jogador com outro tipo de personalidade. Claro que o Vitória é uma forte escola de formação, tem muitos exemplos de jogadores formados no Vitória que chegaram longe na sua carreira, conseguiram fazer carreiras internacionais muito muito interessantes, assim como a minha, conseguiram se afirmar no Vitória. Outros que não tiveram a oportunidade de se afirmar no Vitória, mas também fizeram carreiras muito interessantes. E por isso acho que seria um pouco individualista estar a dizer que seria o produto mais importante sempre do Vitória. O Fernando, em 2000, 2001, depois de ter feito a formação no Vitória e de ter chegado a sénior, depois de uma boa época, rumou ao Benfica, tendo sido na altura a transferência recorde em Portugal. Sentiu mais pressão pelos valores envolvidos? Olha, André, claro que isso está sempre presente, essa responsabilidade, esse peso de ter sido a transferência mais cara, é algo que também tens que sentir orgulhoso, como é lógico. Essa responsabilidade e essa pressão é completamente normal no jogador de futebol. E quem não está preparado para viver com a pressão, claramente não está pronto para ser jogador de futebol. Para mim foi um orgulho muito grande ter jogado no Benfica, ter sido capitão, ter sido a transferência mais cara na altura, quando transferido Vitória para o Benfica, e sinceramente não senti pressão alguma pelo facto de ter sido a transferência mais cara. A única pressão que eu senti foi de, infelizmente, ter passado um ano e meio do Benfica, com uma equipa muito aquém daquilo que era necessário para as pretensões do clube. Apesar dessas equipas aquém, e tal como refletiu a classificação nessas épocas, foi treinado por o Jupp Heynckes, José Mourinho e o mítico Tony, podemos dizer assim. Foi bastante enriquecedor ao nível de conhecimentos técnico-táticos ter passado pelas mãos desses treinadores. Olha, sabes que os treinadores de futebol têm duas vertentes. Têm a vertente psicológica, a vertente da parte do afeto ao jogador, porque há jogadores que, quando se identificam com um treinador, vão até à morte com ele. E isso também é fundamental, tu tens um treinador em quem confias, em que sabes que confia em ti, que te dá força, que te dá confiança. E aí as coisas de facto funcionam muito bem. E depois tens os outros treinadores que de facto taticamente são fantásticos, tu absorves muita informação, aprendes muito com eles, quer na parte defensiva, quer na parte ofensiva, mesmo a nível de outras posições também consegues ter uma percepção completamente diferente daquilo que é o futebol. E eu felizmente consegui ter um equilíbrio, de treinadores que de facto, eram muito bons na parte psicológica, na parte da relação com os jogadores, na parte de ter o plantel, e o grupo de trabalho na mão, e outros treinadores que não tinham essa vertente tão forte a nível psicológico, mas por outro lado aprendia bastante e cresci bastante como jogador, tendo a possibilidade de trabalhar com eles no campo. Pronto, já falámos que passado um ano e meio, depois és transferido para o Stuttgart. Foram 6 anos e meio, no clube, inclusivamente foste campeão. Ao início, quando surgiu a proposta, o que pensaste?
Olha, foi um namoro difícil. Foi um namoro difícil. Isto começou no verão e na altura o Benfica não me deixou sair. Entretanto, fui eleito capitão nessa época e joguei apenas mais meio ano no Benfica. E lembro-me que na altura o Estugarda estava numa situação complicada estavam a lutar para não descer. E na altura o Félix Magath, que era o treinador, veio cá mais uma vez a Lisboa a ver o jogo Belenenses-Benfica, se não estou em erro. Um jogo que por acaso nós perdemos. E estavam a pressionar bastante, queriam muito que eu fosse para lá, era o jogador que ele queria contratar. Fui também nessa altura a transferência mais cara de sempre de Estugarda, do Benfica para o Estugarda foi a transferência mais cara de sempre. E numa situação difícil, de um clube que estava a lutar para não descer e contratar um defesa e pagar tanto dinheiro para um defesa, acabou por ser para mim também um orgulho e uma mais-valia muito grande na minha carreira. Mas de facto, como te dizia, depois, nessa altura, em dezembro, o Filipe Vieira, na altura, como o maior responsável do futebol do Benfica, deixou nas minhas decidir se não me queria deixar sair, que era o capitão de equipa, mas que o Benfica precisava dinheiro e se eu, de facto, quisesse sair, que não me iria impedir. E assim foi. Acabei por aceitar e parti para uma nova aventura, onde cresci imenso como jogador. Nós, num outro direto com uma jogadora profissional de futebol, a Dolores Silva do Braga, ela também jogou na Alemanha e ela disse que, ao contrário daquilo que nós em Portugal pensamos de uma forma mais generalizada, as pessoas na Alemanha são até bastante afáveis e recebem-nos muito bem. Como é que foi a tua experiência na Alemanha? A chegada à Alemanha, como é que foi viveres numa sociedade também diferente e com um bocadinho a temperatura mais gélida no sentido do tempo em si? Sabes que cheguei à Alemanha com 21 ou 22 anos, jovem e com pouca experiência a nível de viagem. Chegar lá com a minha família num clima agressivo, numa língua completamente diferente, uma cultura diferente. Chegámos a chorar, porque de facto não era fácil, e saímos a chorar porque deixou saudade. E aconteceu o mesmo na Turquia, aconteceu o mesmo na Rússia. Por isso, acho que é importante que a gente também saiba absorver um pouco daquilo que é as relações humanas, as culturas das pessoas, respeitar essas mesmas culturas. E a Alemanha foi um país onde eu enriqueci muito, não só como jogador, mas fundamentalmente como homem. Aprendi imenso a cultura do rigor, da disciplina, dos horários, algo básico no futebol, na nossa vida, no nosso dia a dia, que é fundamental que esteja presente. E depois, claro, claro está. É importante que tenhas valor como jogador, mas também estes princípios de rigor, de disciplina, foi algo que eu aprendi e cresci imenso nesse aspecto. E de facto foram 6 anos e meio, quase 7, muito bons. Eu e a minha família estávamos completamente preparados para ficar a viver lá para sempre. Mas depois de ter sido campeão, senti que necessitava de um projeto diferente. E esses ensinamentos ou pá, consolidação, certamente foram muito importantes, até porque chegaste a capitão do clube, nessa mesma época foste campeão. E a pergunta que eu agora faço é: o que é que diferia de ser capitão no Estugarda e capitão no Benfica? Obviamente que o Benfica passou. Quando estava a passar numa fase mais conturbada da sua história, mas quais é que eram as principais diferenças? Olha, quando chegou o Filipe Vieira, nós começámos a ter uma esperança em relação ao futuro do clube. Porque até então havia três treinadores num ano, três presidentes num ano e meio, como deves imaginar. E muito diferente, muito difícil de se viver. Pouca esperança, pouco positivismo no clube. Acabou por se refletir também um pouco no trajeto do Mourinho, por exemplo, que teve lá muito pouco tempo e acabou por ser depois campeão e por ter o sucesso que teve no Porto. Mas acho que o facto de ter sido capitão no Estugarda e ter sido capitão no Benfica foi de facto uma mais-valia muito grande, mas completamente diferente. Estugarda, uma equipa sólida, com uma formação muito forte, com uma aposta muito forte na formação. Lembro que neste ano saíram da formação o Serdar Tasky, um central internacional, o Sami Khedira, o Mário Gomes, o Alexander Leva. Ou seja, nós tínhamos muita, muita matéria-prima, mas por vezes eram, nós tínhamos, esses miúdos tinham sido e quase impedidos de ter o seu início no, na Bundesliga. No ano anterior tínhamos tido o Trapattoni,
tinha contratado o Thomasson, o Yandel Thomasson, o Gronkjaer, uma equipa mais pesada, dos jogadores com mais nome, para tentar chegar pelo menos ao segundo lugar da Bundesliga, o que não é fácil, porque nós na Bundesliga tínhamos sempre o grande Bayern de Munique, tínhamos o Dortmund, tínhamos o Werder Bremen, que estava numa fase fortíssima e acabou por ser 2 ou 3 anos campeão. Tínhamos o Bayer Leverkusen. Na Alemanha há 8, 10 clubes de grande nível, de grande qualidade, e o Stuttgart claramente nesse ano estava nesse leque de clubes que depois da minha chegada começámos a crescer bastante, com o Felix Magath. Nesse ano, quando chegámos, numa altura, em dezembro, estávamos a lutar para não descer de divisão, acabámos por ir à Taça UEFA. Na altura até era Taça Intertoto, acabámos por vencer a Taça Intertoto e depois tivemos 4 anos consecutivos a ir à Liga dos Campeões. Um ano acabámos por ser vice-campeões alemão. Depois sai o Magath e entra o Trapattoni, só depois com a entrada do Armin Fee e com a aposta na formação é que acabámos por ter o clique, também por sermos uma equipa muito mais estável, muito mais forte, e por termos também a sorte, porque temos que ser realistas, se o Bayern de Munique ou o Dortmund tivesse um ano normal, com a sua qualidade, seriam como sempre são os favoritos e ganhar, não é? Eles aproveitaram e nós aproveitamos. Nessa experiência na Alemanha, o campeonato conquistado em 2006-2007, o Stuttgart ultrapassa o Schalke na penúltima jornada, chega à liderança na penúltima jornada. E houve ali o Werder Bremen, também na altura estava na luta, o Bayern Munique tinha o seu nome, sempre foi o gol salmão, não é? Mas estava um pouco mais afastado. Como é que foi esse campeonato? Foi um campeonato de loucos, foi algo. Eu lembro que na última jornada, no último jogo em casa com o Cottbus, que foi claramente um jogo inesquecível, o Schalke precisava de ganhar 2-0 e nós tínhamos que perder. E aos 20 minutos do jogo, o Schalke já ganhava 2-0 e nós estávamos a perder 1-0 em casa com o Cottbus. Cidade fechada, mas foi um campeonato onde nós batemos o recorde da Bundesliga com uma defesa menos batida, e foi. Acho que temos que dar muito valor ao campeonato que o Stuttgart acaba por vencer, essencialmente pelo facto da aposta na formação, porque o Stuttgart é claramente um dos clubes da Alemanha que mais aposta na formação, que mais dividendos tira da formação. E quando digo dividendos, digo também que é o clube que não só retira, como também aposta, como esses miúdos saem da formação e têm a possibilidade de integrar o plantel principal e depois, claro, está depende deles, mas são os clubes que têm qualidade, têm ambição. E foi a minha grande preocupação na primeira reunião que tive com o presidente no início dessa época, foi pedir ao presidente para apostar na formação. E referenciei 6, 7 jogadores com grande qualidade que tínhamos na formação, na equipa B, na altura, e que tinham que ser apostos na equipa principal, porque eram miúdos que não só tinham qualidade, tinham ambição, mas tinham uma coisa que era fundamental, que eles por vezes vinham treinar connosco, mas jogavam sempre na equipa B. Eles tinham uma harmonia entre eles, uma camaradagem completamente fora do normal. E foi isso que acabou por fazer de nós uma equipa muito forte. Tínhamos um balneário incrível, de muitos jogadores jovens, com muita ambição, mas fundamentalmente amigos uns dos outros. Havia muita solidariedade na nossa equipa. Era uma equipa claramente espremida, que já não dava para mais, e acabámos por ser campeões. E acabámos por ter sorte numa época que para nós foi fantástica, onde claramente não éramos candidatos. Nessa experiência no Stuttgart, partilhou o balneário com o guarda-redes de Timo Hildebrand. Segundo o Transfer Market, as estatísticas dizem 165 jogos juntos, 14.354 minutos. Foi aquele companheiro de equipa que marcou nessa experiência no Stuttgart? Olha, marcou porque o Timo é de facto um guarda-redes incrível. Eu, por incrível que pareça, quando ele nos treinos treinava sempre à frente, nunca jogava na baliza. Era o guarda-redes, era claramente o número um do clube. Os outros, o segundo e terceiro guarda-redes, eram eles que defendiam nas peladinhas, no, nos jogos, nos treinos de conjunto. E ele jogava sempre à frente. Tinha um jogo de pés fantásticos, tinha uma liderança fora do normal, uma comunicação com toda a defesa, muito boa mesmo, que faz toda a diferença num guarda-redes. E de facto foi um parceiro muito importante, foi alguém muito importante na minha carreira, porque tu, como central, sabendo que tens alguém nas tuas costas que te dá confiança, acabas por também tu próprio também teres uma confiança completamente diferente para os teus duelos. E o time foi de facto
um dos grandes obreiros do Estugarda ter sido campeão, porque ao longo das 7 temporadas que eu tive no Estugarda, foi de facto um dos melhores jogadores que lá apanhei e de facto o melhor guarda-redes. Depois, em 2007-2008, foi a época do adeus à Alemanha e ao Stuttgart, e foste para Galatasaray e para a Turquia na época a seguir. Depois de uma transferência que acabou por ser falhada para a Juventus, tu foste feliz em Istambul? Foi uma mudança para melhor ou não estavas à espera da realidade que foi a Turquia? Olha, fui muito feliz em Istambul. Istambul é uma cidade fantástica. O Galatasaray é um clube incrível, com uma dimensão fora do normal. E, de facto, eu quando chego à Turquia, chego a chorar, não é? Mais uma vez, com a minha mulher, porque, de facto, não era fácil. Nós estávamos tão habituados à Alemanha, era tão bom. E acabámos por sair de lá também a chorar, porque foi um clube e um país que nos recebeu tão bem e fomos tão bem tratados, que de facto deixa pena de deixar amigos e deixar quase uma casa para nós. Nada se compara a viver em Guimarães, como é lógico, mas foi um namoro também que também durou uns meses, meio ano pelo menos, porque no final, depois de ter sido campeão, surge o interesse da Juventus, eu chego a ir a Turim. O Stuttgart tinha tudo combinado para eu ser transferido por 10 milhões. Chega a Turim e assina o contrato. Chega a assinar contrato com os Juventus e depois de assinar contrato venho embora. E quando chego à Alemanha soube que o Stuttgart da última hora pediu 15 milhões de euros à Juventus e quebrou o negócio. Ficaste chateado? Fiquei porque estava completamente decidido a ir para a Juventus, porque já me seguiam há muito tempo. E depois de assinar contrato e ver-te quase afastado de participar ou de jogares num grande clube como é a Juventus, claro que fiquei. E depois, nessa altura, o presidente pediu-me para ficar mais um ano e eu aí no chegámos no verão, no final dessa época, não me queriam deixar ir para o Galatasaray, que já me vinha seguindo desde dezembro, chegaram a Estugarda a reunir comigo em dezembro, e eu disse que só poderia sair no final do ano, porque nós estávamos a jogar a Liga dos Campeões e não me deixavam sair a meio da época. No final da época, exatamente a mesma história. Não me queriam deixar sair. Então, a equipa vai de estágio para a Áustria e eu... A equipa, quando vai para a Áustria, eu não vou para estágio e venho para o Algarve. Vou passar férias para o Algarve com a minha família e ligo ao diretor desportivo, que na altura era meu amigo. Era um ex-colega meu, que era o Ostelt, o número 10, que era o suplente na altura do Balakov e do Alexander. E eu lhe digo, eu não vou, para o estágio para a Áustria, porque, por exemplo, impediu-me de sair o ano passado, disse-me que saía no final da época, surgiu o interesse do Galatasaray e não me quer deixar sair. Não é justo, pá, chega, eu preciso de um desafio novo. E se vocês quiserem que eu vá para o Galatasaray, tudo bem. Se não quiserem, eu fico aqui a passar férias, façam o que vocês quiserem. Eu não jogo mais futebol. Aquela pressão Sim, que é aquela prática tinha que ser, não é? Acabaram por negociar e felizmente foram muito bem. Boa, boa. A verdade é que tu fazes uma época na Turquia e que deixa essa saudade e rumas depois para o Zenit, onde fazes 2 épocas e meia e ganhas vários títulos. Foi uma experiência recheada de sucessos. Olha, foi. O Zenit foi um clube que me deixou alguma. Quando cheguei lá fiquei um pouco surpreendido porque era um clube que tinha tanto dinheiro, um poderio económico tão grande e umas condições de treino muito aquém daquilo que um clube de topo e um clube que quer marcar o seu nome não só no campeonato interno, mas também na Liga dos Campeões, na Liga Europa, necessita. E com a chegada do Spalletti, com o Luciano Spalletti entrou passado meio ano, creio. Acaba por fazer logo um pedido de direção que necessitávamos de melhores condições e eles prontamente criaram um ginásio espetacular e nós começámos a ter condições melhores. Spalletti é de facto um treinador ímpar, onde aprender imenso, mas foi uma experiência muito boa, não só porque, como é lógico, economicamente também foi muito bom, mas também foi um clube que me permitiu ganhar muitos títulos e tu como jogador também procuras isso. E de facto, o Zenit a nível interno é uma potência muito grande.
Daquelas histórias caricatas que a gente ouve da Rússia e também da Turquia, certamente que Comeira deve ter uma ou outra assim bastante caricata que tenha vivenciado. Assim, o que é que me vem à cabeça que tenha acontecido assim bastante engraçado? Olha, eu em Istambul tive lá. Houve a primeira vez que eu vou ao bazar, não sei se vocês sabem o que é o grande bazar. Sim. Chego à porta, nós lá na Turquia, eu pelo menos na altura tinha um senhor que era quem andava connosco, ou seja, pegava no, e ele é que nos levava, é quase um taxista, percebes? Mas que ele pegava no meu carro e ele é que nos levava ao restaurante, ao shopping. Nessa altura fomos ao bazar, primeira vez que eu vou ao bazar. Ele deixou-me ali perto do bazar e quando eu chego à porta, vocês não estão a ver uma saco que eu levei logo, pai de 50 adeptos do Galatasaray completamente fanáticos, porque eles ali falam todas as línguas e são tão simpáticos, é cativante a forma como eles falam com as pessoas, mas eu levei uma saco tão grande que nem consegui entrar no bazar. E a minha mulher acabou por vir para trás comigo e depois acabou por ir sozinha. Porque de facto vocês não conseguem ter a noção do bairrismo, do amor que eles sentem pelo Galatasaray, da paixão que eles sentem pelo Galatasaray, da forma como eles vivem o dia a dia, é incrível. E quando veem alguém relacionado com o Galatasaray, é um deus autêntico. Okay, E outra questão que eu, outra, uma curiosidade que eu vivi, quer na Turquia, quer na Rússia, foi a polícia. Quando carro ali, esquece, tu podes passar pela direita, pela esquerda, podes. Eu lembro de uma altura que eu morava num hotel, num hotel lá em São Petersburgo, que todos os dias tinha que passar uma ponte. Então, aquilo tinha três faixas do lado direito e depois tinha a zona do metro, percebes? Tinha a linha do metro, sim. Que não é para ninguém. E lá ao fundo, pai, 500 metros depois, ao fundo da ponte, eu tinha que vir à esquerda. E de manhã aquilo era um trânsito incrível. O que é que eu fazia? Eu esperava que ficasse tudo, ou seja, os carros paravam todos e eu metia o meu carro assim do lado esquerdo, espreitava, ficasse verde, eu entrava pela linha do metro, passava tudo. E depois os polícias lá tinham umas casotas, porque como é tanto frio, que eles têm umas casotas, têm assim umas escadas e eles ficavam lá em cima. E os gajos, quando me viam a passar assim pelo lado esquerdo, começava a descer da casota com aqueles. Ele tem tipo um bastão para mandar parar os carros. E eu passava por eles de gás e eles não diziam nada. Sempre que tive problema com a polícia, quer na Turquia, quer na Rússia, quando sabem que és jogador de futebol, podes continuar, não há problema nenhum. Lá está, ficas a ser um deus. Não, eu não. Todos os jogadores de Sim, futebol ali sim. têm essa benéfica. Mas é a forma como se conduz, quer na Turquia, quer na Rússia, é um filme autêntico, não imaginas? O Meira foi também internacional português, desde os sub-16 até à seleção A. Pela seleção A realizou 54 internacionalizações, 2 golos, jogou o Mundial 2006, o Euro 2008 e vários torneios pelas seleções jovens de Portugal. Como é que foi ser internacional português? Olha, André, é algo que tu cresces com uma paixão de futebol e ambicionas. Eu pessoalmente ambicionava jogar no Vitória. Como é lógico, quando tenho 7 anos, 10 anos, a minha ambição é chegar ao estádio de Dom Afonso Henriques e poder jogar. Porque eu fui crescido a ver o Vitória com o meu pai. Uma paixão imensa. E então o meu sonho era um dia entrar no estádio de Dom Afonso Henriques e poder jogar. Mas à medida que tu vais crescendo e vais, a partir dos 15 anos, começas a ir à seleção e começas a perceber que se calhar é possível tu chegares mais longe e começas a sonhar, que é normal. Nós na vida sonhamos e no futebol e no desporto é perfeitamente normal. E a minha ambição também foi crescendo ao longo dos anos. Então, claro está que eu queria ser internacional português, queria representar Portugal e não há, de facto, não há experiência melhor do que essa, do que representar o teu país. É o expoente máximo de uma carreira de um jogador, mais que jogar uma Liga dos Campeões, mais que jogar uma Taça UEFA, uma Liga Europa, que é o modelo que nós temos agora, mas representar a tua seleção nos Jogos Olímpicos, num Europeu, num Mundial,
é uma experiência de facto tão enriquecedora que não consegues explicar a alegria, a emoção, o orgulho que é representar Portugal e ver a alegria das pessoas que acompanham a seleção, não só aqui em Portugal, mas também por todo o mundo. Somos um país pequeno, mas com um orgulho e com uma alma tão grande, e tu, como jogador de futebol, consegues ter essa percepção da paixão que nós portugueses temos na nossa seleção. E então, a partir do momento em que tens esse sentimento, dás tudo o que tens, e de facto, representar Portugal foi o melhor que me aconteceu na minha carreira. E durante os tempos da seleção, outros grandes nomes de Portugal estavam lá, nomes como o Figo, o Ricardo Carvalho, Deco, Ronaldo. Como é que era a vossa relação no seio? Era no seio da seleção? Era uma união também como nos clubes? Havia uma boa camaradagem? Como é que era às vezes lidar com algum ego que poderia haver ou não? É uma pergunta que deixo. Eu chego à seleção com António Oliveira, numa altura em que tinhas Bahia, Jorge Costa, Fernando Couto, Abel Xavier, Paulo Sousa, Paulo Bento, Domingos, Rui Costa, Figo, Pauleta, ou seja, tudo carcaças, tudo gente pesada, qualidades fortes. E de facto havia ali um ambiente diferente daquilo que foi mais tarde, ou seja, havia quase uma divisão entre os jogadores do Norte e os jogadores do Sul, fundamentalmente os jogadores do Benfica e os jogadores do Porto, e depois nós, Dori do Braga, íamos juntando mais àqueles que nos identificássemos, normalmente mais com os jogadores do Norte, e isso é mau. Nessa altura, Portugal tinha de facto uma grande seleção, grandes individualidades, tudo grandes jogadores, e para mim foi um orgulho muito grande, João Vieira Pinto, incrível, Sá Pinto. Mas como 11 não funcionávamos, ou seja, toda a gente queria, toda a gente estava o seu melhor, mas aquilo que eu vivi mais tarde com o Figo, com o Pauleta, com o Ronaldo, com o Ricardo Carvalho, com o Paulo Ferreira, com o Miguel, com o Ricardo Guarda-Redes, Costinha, Maniche, Deco, completamente diferente, uma harmonia muito mais presente, uma camaradagem muito mais pura, muito mais natural. Um selecionador muito preocupado com essa vertente também, o Luís Filipe Scolari, muito preocupado com o espírito do grupo, com o facto de termos uma equipa forte. E de facto, essa é a nossa maior valia da seleção portuguesa: é de facto o grupo de trabalho e a harmonia que hoje em dia acredito que ainda se viva, mas fundamentalmente depois dessa geração mais antiga ter terminado. Acabou por haver uma união mais uniforme na seleção, porque no início, quando eu cheguei, nos anos 2000, 2002 por aí, a seleção estava mais dividida, apesar da grande seleção que nós tínhamos, era uma seleção um pouco dividida. Sim, eu até diria, falaste do Scolari e da capacidade dele e também da preocupação. Eu acho que ele deixou passar isso tão bem, que quando foi o Euro 2004, ele acho que uniu tão bem o grupo que acaba por passar do balneário cá para fora, para os adeptos portugueses e da seleção, que eu acho que funcionava quase uma harmonia. O 12º jogador era mesmo um 12º jogador a 10 milhões. Sem dúvida, eu acho que a forma como ele conseguiu unir e aproximar o povo português, ainda mais da seleção, acabou por ser tão contagiante como jamais a gente viu em toda a seleção. Um país muito, muito unido, muito, muito centrado para aquilo que é a seleção, muito focado em apoiar a seleção, em caminhar todos para o mesmo lado, e de facto aí tira-se o chapéu para falar, e não acredito que eventualmente nenhum outro selecionador tenha feito ou teria conseguido unir tanto a seleção como ele conseguiu no 2004. E agora falando um bocadinho dos momentos mais difíceis na seleção, a derrota por 1-0 frente à França no Mundial de 2006 foi o pior momento ou houve algum momento mais difícil? Para mim, claramente, os Jogos Olímpicos. Jogar nos Jogos Olímpicos foi uma experiência completamente diferente e é algo que tu procuras também estar presente nesses grandes eventos, mas foi um desastre completo aquilo que nós presenciámos como jogadores e com uma seleção tão, tão valiosa como era a nossa, não estávamos claramente preparados. Eu tinha acabado de ser operado, tinha partido um dedo, tinha acabado de ser operado, acabei por jogar com uma tala na mão, queria muito estar presente, mas ficámos muito aquém daquilo que era necessário. E daquilo que era pedido, e mesmo o valor que nós tínhamos como seleção, deveríamos ter tido uma percepção completamente diferente. Quanto ao Mundial 2006, claramente o momento
mais alto da seleção, no meu entender. Acabámos por ser eliminados com a França num gol de penalti, num jogo muito equilibrado, onde era necessário também ter um pouco de sorte. A partir do momento em que tu chegas a uma competição, a partir das meias finais, normalmente acabam por ser sempre jogos decididos por lances individuais, uma bola parada, um penalti, uma individualidade. E aquele jogo estava muito equilibrado e acabou por virar para o jogo para a equipa francesa. Mas nós sentíamos nesse Mundial que poderíamos ter sido campeões do mundo, pelo menos chegar à final, era aquilo que nós queríamos, era essa ambição que nós tínhamos. Mas temos que nos lembrar que estávamos, por exemplo, de uma grande seleção francesa, como sempre foi, e acabámos por não ter a sorte que era necessária e acabámos por cair num jogo que, de facto, ficou marcado nas nossas memórias pela pior razão, porque não queríamos de facto perder, mas o futebol é assim mesmo. A última convocatória do Meira foi, para a seleção foi no dia 20 de novembro de 2008, no amigável contra o Brasil. Analisando a sua carreira na seleção, ficou algo para dar ou foi uma carreira que o deixa bastante orgulhoso e realizado? Não, acho um pouco para cada uma das questões que tu fizeste, ou seja, acho que sinto-me realizado pela carreira que realizei, como é lógico. Acabo por ter sorte também, porque numa carreira de qualquer desportista, tu também tens que ter sorte. Não basta trabalhar, não basta ter sucesso, é preciso ter sorte e teres também alguém que aprecie as tuas qualidades e que te dê a oportunidade de tu jogares, e para isso depois é preciso também que não tenhas lesões e tudo mais. Claro, tens de ter a parte do profissionalismo, do alimentares-te bem, do descansar bem, do viveres focado para aquilo que são as necessidades de um profissional e de um desportista, mas também tens de ter sorte. Mas, por outro lado, acho que, pelo menos a nível da seleção, mesmo tendo, e não é. Acho que, se nós compararmos um pouco os centrais que nós tínhamos na altura, desde o Ricardo Carvalho, do Pepe, do Bruno Alves, já nem quero falar do Jorge Costa, do Fernando Couto, nem do Beto, mas da geração que vem a seguir, do Jorge Andrade, Fernando Mendes, Pepe, Ricardo Carvalho, Bruno Alves, não era fácil arranjar dois para jogar, porque de facto havia muita, muita qualidade. E hoje em dia, não é fácil tu arranjar, se calhar, cinco, seis centrais com perspectiva de dar à seleção 5, 6 anos de garantias. Tens o Ferro e o Dias do Benfica, eventualmente os dois miúdos do Porto, mas que ainda não tiveram a oportunidade sequer de jogar, e pouco mais há. E isso é que é preocupante. E acho que as pessoas, principalmente os clubes portugueses, acho que se devem preocupar muito mais em formar e apostar na prata da casa, porque hoje em dia os clubes estão muito preocupados em apostar apenas nos sub-23, nas equipas B. E os miúdos que vêm da formação não têm hipótese de entrar na equipa principal. Porquê? Porque existem aqui este escape, digamos assim, quase, dos clubes poderem colocar os miúdos na equipa B e no sub-23. E contratar miúdos, se calhar, até outros escalões, e deixa ver o que é que eles dão no sub-23 e deixa ver o que é que eles dão nas equipas B. Mas não têm a oportunidade desses miúdos de brilhar na equipa principal. E claro está que tu, como treinador, se pudesses ter um miúdo que sai da formação na equipa B, ou no sub-23, a grande maioria dos treinadores ficam lá, qualquer é contratar jogadores que já formados e com outro tipo de perfil. E isso acho que deveria mudar no futebol português, porque os miúdos não estão a ter as oportunidades necessárias nas equipas principais, e acho que isso deve mudar. E, de facto, na atualidade, Portugal carece de ter um leque de principalmente de defesas centrais para dar uma garantia ao eixo central da seleção portuguesa, porque acho, no meu entender, não estou a ver muitos, muitos centrais, tirando o Pepe e o Fonte, os jogadores mais experientes, o Neto, mas não há muitos centrais em Portugal como havia no meu tempo, para dar garantias à seleção portuguesa. Por acaso era uma pergunta que eu te ia fazer, era essa mesmo do futuro da seleção, porque tu estavas a referir, quando entraste havia nomes como Jorge Costa, Beto, depois entretanto há uma nova fornada de centrais, tu, o Jorge Andrade, depois aparece também o Pepe, o Bruno Alves. E a verdade é que já se passou tanto tempo, estamos a falar mais ou menos entre 15 a 18 anos, e
E alguns nomes ainda continuam. E eu ia perguntar mesmo essa parte do futuro, porque, por exemplo, o Ruben Semedo, apesar de ter tido um problema ou não, com a sua vida pessoal, agora está a fazer uma boa época, estava a fazer uma boa época no Olympiacos e até foi chamado à seleção, mas depois parece que realmente falha o Alguma resto. coisa. Falta alguma coisa, né? Parece que falta alguma coisa. Sim, É, parece. mas, por exemplo, eu não concordo, e estamos a falar como meros adeptos, como é Sim, lógico, claro, claro. numa convocatória de uma seleção que tu convoques dois centrais com 34 a 35 anos, a não ser que sejam para jogar. Percebes? Sim, Ou sim, sim. seja, por vezes tu tens dois centrais a jogar e depois tens jogadores com 38 anos, com 36 anos, com 37, e o futuro da seleção? E porquê é que não dão oportunidades a miúdos? Já nem quero falar em jogos a doer, mas pelo menos jogos particulares, podia-se rodar muito mais aquilo que há no futebol português. Não tem que ser sempre os mesmos a serem chamados. Porquê é que não criam mais jogos particulares para darem oportunidade a miúdos de outros clubes, sem ser apenas dos grandes? Já que nos grandes não há, pelo menos que olhem para o Paços Ferreira, para o Moreirense, para o Vitória, para o Braga, para o Marítimo, para o Nacional da Madeira. Não faltam clubes em Portugal e jogadores portugueses, independentemente de estar bem ou mal, merecem uma oportunidade de seleção. Por exemplo, o Paulinho do Braga, que é um jogador que já merecia há muito tempo ter sido chamado à seleção portuguesa. Porquê é que não teve ainda uma oportunidade? Sim, e esta época está-se a destacar claramente, é o terceiro melhor marcador da liga, atrás do Vinícius e do Pizzi. Um deles é português e vai à seleção, e o Paulinho não vai. Não tendo Não se entende muito. nada contra o Beto, como é lógico, longe de mim estar aqui a falar mal de quem quer que seja, mas como é que tu tens um Rui Patrício e tens o miúdo que era do Porto, como é que se chama? O Diogo? Não, o que estava lá fora no Panathinaikos ou no Olympiacos. Ah, o José O Sá. José Serra. Sim, Como é que tu José tens Sá. o Rui Patrício a jogar e Zé Sá no banco e depois tens um guarda-redes de 38 anos? Qual é a necessidade? Porquê que não vai o miúdo, porquê que não vai o Max do Sporting? De outro miúdo qualquer, percebes? Sim. Um miúdo qualquer, um guarda-redes que seja o guarda-redes que se calhar é o guarda-redes da seleção daqui a 5 ou 6 anos, percebes? Não, são situações que eu não consigo perceber. Já antigamente havia muito aquela ideia de, como por exemplo, o Mundial da Coreia e do Japão. Aí vai o Kennedy, vai o Paulo Sousa para dar um que é um é uma é um prémio de carreira. Prémio de carreira porquê? O que é um Pois prémio? é. Isto não é férias. O Portugal, quando vai jogar, quando vamos jogar para a Coreia e para o Japão, temos que ir com os melhores. Não podemos cair no ridículo de dar uma oportunidade, de dar um prémio. Quem vai à seleção tem que ser os melhores. Tem que ser os jogadores que vão dar mais garantia. Não, não, tu não podes cair na tentação de dizer que vais dar um bónus a um jogador. De facto, foi um grande jogador e é um grande jogador, o Paulo Sousa, claro, inegável, mas. Se calhar podia ter ido um jogador mais jovem. Não estou a falar de mim, como é lógico, mas acho que na seleção nós deveríamos preocupar com o futuro da seleção e prevenir o futuro da seleção chamando à seleção nacional jogadores mais jovens e se calhar de outros clubes que tenham a oportunidade de mostrar o seu valor. E acho que nós estamos por vezes muito preocupados em e acho que até têm medo de jogadores que têm mais idade de os deixar de fora, percebes? E Sim, isto sim. a mim acho que não deveríamos ser assim, deveríamos ter uma mentalidade muito mais aberta, criar muito mais. Por exemplo, tu olhas para o Brasil, tu vês o Brasil, tens dezenas de jogadores que têm uma internacionalização. Sim. Depois, Mas pelo menos testaram. Foram lá, testaram. Pá, não funciona? Ok. vêm para a Europa, são valorizados e acabou. Nós aqui em Portugal, isso não acontece. E acho que deveríamos estar muito mais à frente da seleção, como é lógico, deveriam estar muito mais preocupadas em dar oportunidades a jogadores de outros clubes e jogadores mais jovens. E isto que, o, a situação que nós temos atualmente de centrais, a meu ver, é preocupante. O Mena terminou a sua carreira em 2012, ao serviço do Saragoza. Falámos aqui do final da carreira da seleção. Passou por cinco países, campeonatos diferentes, mais de 500 jogos como profissional, uma carreira bastante gratificante e de louvar. Olha para trás e se pudesse, por exemplo, dizer meia dúzia de palavras para descrever a sua carreira do futebol. Olha, André, eu sempre
eu dei sempre tudo, preparei-me sempre ao máximo, desde miúdo, porque foi assim que eu fui formado. Tive a sorte de ter treinadores que me formaram, não só a nível desportivo, mas também a nível de seres homem, de saber tomar as melhores decisões, de saber aquilo que é melhor para a tua vida e seguir o caminho certo. Porque por vezes também é importante que tu tenhas a sorte de ter alguém na tua vida e encontrar alguém na tua vida que também te possa indicar o caminho certo, porque por vezes bater só nas costas não chega. Mas acho que foi uma carreira com sorte. Tive sorte, tive muito empenho, muito trabalho da minha parte, abdiquei de muito, muito tempo da minha família, muito tempo dos meus amigos, de muita infância, essencialmente dos 19 aos 32, 33 anos, até o final da minha carreira, abdiquei de muita coisa na minha vida, mas acho que foi benéfico, porque foi gratificante aquilo que consegui no futebol, e não só a nível económico, mas também fundamentalmente a nível de conquistas e a nível de experiências que. Atualmente és agente desportivo, numa empresa criada também com o Pedro Mendes e com o Nuno Assis. Como é que tem sido esta nova fase ligada de forma diferente à modalidade? Olha, tem sido interessante, com algumas decepções, como é normal, em tudo na vida, com alguns trabalhos que te dão orgulho e que te dão um prazer imenso de agarrar os miúdos desde cedo e trazê-los até patamares mais elevados. E, de facto, tu, quando tens uma carreira e uma paixão por aquilo que fazes desde muito cedo, consegues ter uma carreira recheada de contactos e de conhecimentos, e depois de jogar futebol, consegues integrar de imediato uma profissão que te permite continuar ligado ao futebol e usar os contactos que tu tens. É de facto gratificante, e estou contente com aquilo que faço. Agora vamos entrar aqui numa espécie de alta pressão que a gente aqui do Visão de Bancada gosta de introduzir no final, aqui umas perguntas mais pessoais. A maior influência no futebol que o Meira teve? André, é uma pergunta difícil, porque tenho que deixar muita gente de fora, como é lógico, mas se calhar. Um treinador que eu tive muitos anos na formação, Manuel Freitas, aqui de Guimarães, que encontrei no Vitória. Foi, de facto, uma pessoa muito influente na minha vida, porque tinha sido jogador e foi, de facto, fundamental na minha aprendizagem como jogador, no meu crescimento como homem. Foi fundamental, e por isso te digo que é importante também termos sorte, e eu tive essa sorte de ter o senhor Manuel Freitas como treinador, e que é uma pessoa com respeito imenso e que me ajudou bastante. A melhor e a pior experiência como jogador. A melhor, sem dúvida, o Mundial de 2006 e ter sido campeão pelo Stuttgart. E a pior, como te disse, sem dúvida, os Jogos Olímpicos. O melhor balneário que apanhou. Muitos balneários, desde o Felgueiras na Segunda Liga, por exemplo. Mas creio que aquele ano de campeão, com aquela malta jovem da formação do Stuttgart e comigo a liderar, foi um ano apaixonante, e um ano que me deu muito prazer, e nós tínhamos uma química e uma união fora do normal. O colega de equipa que teve mais divertido. Mantorras. Mantorras era foda. Mantorras. O estádio mítico onde teve o prazer de jogar. Muitos, tive a felicidade de jogar em muitos estádios, desde o antigo Estádio da Luz, mas o estádio mais agressivo e que. O estádio de Dortmund é um estádio espetacular, mas o Fenerbahçe e Galatasaray não fazem ideia daquilo que é. É uma rivalidade escaldante. Não se consegue falar. 5 metros não se consegue falar. Aliás, gritando, não se consegue perceber. É incrível. Eu imagino ser árbitro nesse jogo. Na rua, apito, às vezes até se ouve, mas Mas é às vezes. quando chegas um pouquinho às linhas laterais, levas com moedas, com os carros, com gritos, parecem macacos ali assim, naquela agressividade, não fazes ideia. Por isso é que hoje em dia nós infelizmente estamos a viver este problema do Covid-19, e jogar à porta fechada
É uma coisa que não consigo perceber, sinceramente não consigo perceber. Quem está habituado, os jogadores que estão habituados, como é lógico, a jogar no alto nível e depois de um dia para o outro apanham-se a jogar com o estádio completamente vazio, é uma falta de ambição e até para os próprios treinadores, motivar os jogadores para esses jogos não deve ser fácil. Eu acho que até neste momento há treinadores que acho que estão em fase de aprendizagem estão quase a formar-se, porque de facto é preciso irem motivar um jogador para jogar à porta fechada. Um jogo inesquecível. Olha, já falámos há bocado, o Estugarda Cotobos, Cotos. perdeu 1-0 e virámos o jogo, fomos campeões. Foi um jogo sempre eletrizante e com muita emoção. O momento mais cómico da sua carreira? Olha, momentos. Não é fácil escolher um momento. Alguém com quem eu joguei e que é uma pessoa que tem um coração enorme, que é alguém que está completamente sempre com um sorriso na boca e tem um positivismo no dia a dia que é o Neno. Vocês, não sei se tiverem, já o prazer de o conhecer, que é uma pessoa incrível, e que dá vontade de estar presente com ele, percebes? Que ele é tão divertido, é tão positivo, sempre com um sorriso, tão amigo, verdadeiro amigo do amigo, que é se calhar a pessoa com quem eu mais gosto de privar, porque de facto dá gosto de ter alguém como o Neno a nosso lado. Agora vamos tocar aqui numa bastante pessoal. Uma era vez como presidente do Vitória um dia. Olha, André, já muitas vezes me associaram a isso, mas eu não estou muito virado para isso. Estava mais virado para treinador, porque de facto treinar era algo que eu sempre quis e acho que tenho esse tipo de vocação e esse perfil. E é algo que eu pondero, que neste momento pondero até ser treinador de futebol. Já tive um convite para treinar uma equipa de Primeira Liga da Roménia há 3, 4 anos atrás. E recusei, mas é algo que eu pondero porque de facto sempre tive essa paixão. Mas o facto de estar agora ligado à M&M, tem-me aguentado. Mas a fera está cá dentro. Três colegas de equipa que guardas para a vida. Pedro Mendes, claramente, o meu parceiro de vida, o meu melhor amigo. Calhar o Kevin Cuarani. Eu joguei muitos anos com ele na Alemanha e temos uma ligação muito forte. E Paulo Cabral, defesa esquerda ou lateral direito, que jogou no Belenenses e no Benfica comigo. Foram, se calhar, as três. Eu tenho muitos, felizmente fiz muitas amizades no futebol, como é normal, mas se calhar, se tivesse que eleger três, elegeria estes três. Para completarmos esta nossa agradável conversa, ser vimaranense, completar esta frase. É um orgulho. Não Pronto. sei se o Alex, não sei se tem aí alguma pergunta ou não. Não, não. E dado que temos algumas restrições temporais hoje, no dia 2, agradecemos mais uma vez, Fernando, por ter estado este tempo aqui connosco, por teres partilhado as tuas experiências e também as tuas emoções connosco, a recordar o passado e até o atual como agente desportivo. Resta-me também despedir de todos os nossos espectadores e ouvintes. Peço também que, caso tenham gostado, subscrevam, partilhem também este direto e subscrevam todas as nossas redes sociais e deixem um like para também trazer mais convidados para conversas tão especiais como esta. Mais uma vez, obrigado, Fernando. Obrigado, Fernando. Eu é que agradeço, mais uma vez, muito obrigado pelo convite, parabéns pela iniciativa. Espero que continuem a crescer e, da minha parte, aquilo que precisarem, disponham, estarei sempre presente e sempre disponível para ajudar naquilo que necessitarem. Obrigado. Tá? Um grande abraço e muito boa noite. Abraço. Boa noite. Um abraço.